que había aquí el doctor Rosa de Grigel. Dio la fe. Esto me merece. Não, mas não vai com a promessa para São Pense. Então, sim. Mas o outro, quem quiser tirar, acho que eu escolho. Mas tem que dizer qual é o que quer levar e o que não. O princípio é aquele mais pequenino. É. Depois daí podem nos tirar quem quiser as flores. É. São Pedro, São Paulo.